Ora, muito boa noite. Obrigado, João. Bem-vindos e bem-vindas também da minha parte aqui às Noites no Observatório. Eu escolhi falar sobre a Jocelyn Bell para fazer aqui uma ligação com o tema de hoje que o Francisco nos traz, Buracos Negros, Novos Horizontes, porque a Jocelyn faz uma espécie de antecipação para aquilo que vamos depois ouvir no resto da sessão de hoje. A Jocelyn Bell nasceu na Irlanda do Norte, relativamente perto de Belfast, em 1943. Estudou em Glasgow, na Escócia, e depois, no início dos anos 60, foi para Cambridge fazer o seu doutoramento e começou por trabalhar no Mullard Radio Astronomy Observatory. Aqui vem uma das antenas do observatório. E no início ela esteve com os colegas a construir um novo radiotelescópio, que é esta coisa aqui, que não parece, mas de facto é um radiotelescópio, uma matriz de radioantenas. E depois de estar construído, a Jocelyn esteve praticamente a tomar conta da casa, a fazer recolha de dados e a análise dos dados. E o seu trabalho consistia em diariamente analisar cerca de 300 metros de tiras de papel com coisas deste género. Portanto, linhas que representam flutuações no rádio ao longo do tempo. E ela estava de facto à procura de sinais mais expressivos, coisas mais intensas, mas estava de tal modo dedicada ao seu trabalho, com uma tal atenção, que ela reparou neste sinal que quase poderia ser considerado um ruído. Ela reparou que aqueles picos ali estão espaçados cronometricamente 1,34 segundos. E comentou isto com o seu orientador, o Anthony Hewish, que considerou que isto era um ruído, era interferência humana, portanto era um sinal humano, o que ela discordou, porque isto era um sinal que se manteve ao longo de meses, que vinha de um ponto específico do céu, um ponto que se deslocava à mesma velocidade das estrelas, portanto acompanhava o movimento aparente da abóbada celeste. Portanto, não era um sinal da Terra, era um sinal que vinha do espaço. Os dois começaram então a considerar a hipótese de uns certos homenzinhos verdes poderem estar a mandar estes sinais, mas depois descartaram também esta possibilidade, uma vez que a Jocelyn descobriu uma terceira, uma quarta fonte de rádio com estas características. Portanto, pulsações de uma fração de segundo, pouco mais de um segundo. E, portanto, começaram a considerar que tipo de objeto astronómico é que poderia produzir este sinal, este piscar, no rádio. Ora, não poderia ser uma estrela, porque as estrelas são objetos demasiado grandes para produzirem um sinal com variações tão rápidas, de frações de segundo ou de um segundo. Fisicamente, teria que ser um corpo muito mais pequeno do que uma estrela. Começou-se a fazer luz quando se descobriu uma outra fonte de rádio com este perfil, com estas características, no centro desta nebulosa. Esta nebulosa é a nebulosa do Caranguejo, que se sabe serem os restos de uma estrela cuja explosão foi vista pelos astrónomos chineses em 1054, século XI. Então, para percebermos o que é que poderia estar aqui envolvido, temos que recuar um bocadinho no tempo, não até ao século XI, mas cerca de uns 40 anos. E para quem esteve aqui na sessão do mês passado, falámos sobre o Arthur Eddington, que foi a primeira pessoa a sugerir que as estrelas, aquilo que alimenta as estrelas, é a energia nuclear, que é a fonte de energia que pode justificar que as estrelas durem tanto tempo, milhares de milhões de anos. Mas mesmo assim, essa energia não é infinita. E portanto, o Sol, ao fim de uns milhares de milhões de anos, extingue-se a energia que é produzida no seu interior e, na ausência dessa pressão de energia e de radiação que vem do interior, a gravidade vence e abate-se a matéria toda para o centro e cria-se um corpo pequeno e denso. No tempo do Eddington já eram conhecidos estes corpos, as chamadas anãs brancas. E nesta imagem temos a estrela Sirius, que é aquela bola grande, e temos a sua companheira, ela é indicada, não se vê bem a indicação, mas está ali no canto inferior esquerdo, a Sirius B. É de facto um par que está a rodar uma à volta do outro, e aquela foi uma das primeiras anãs brancas descobertas. E trata-se de um cadáver de uma estrela, podemos dizer assim. Estas anãs brancas têm um tamanho comparável ao da Terra
mas uma massa comparável ao do Sol. Portanto, a massa do Sol compactada num volume equivalente ao da Terra. São objetos extremamente compactos. São brancas porque são quentes, no entanto, esse calor é apenas radiação térmica que se está ainda a dissipar, como as brasas de uma fogueira. Portanto, já não produzem energia nuclear. Ora, na altura do Eddington e mais tarde, pensava-se que todas as estrelas terminavam como anãs brancas e que mesmo as estrelas maiores expulsavam a maior parte do seu material para o espaço e terminavam como anãs brancas. Mas em 1930, Subramanian Chandrasekhar, astrónomo e físico indiano que estudou em Inglaterra e depois trabalhou nos Estados Unidos, fez contas e descobriu que as anãs brancas não podem ter mais do que 1,4 vezes a massa do Sol. Porque o processo físico que impede que elas colapsem ainda mais não resiste a uma pressão provocada por uma massa de, superior a 1,4 vezes a massa do Sol. E, portanto, o corpus que está no final de vida das estrelas, que tenham mais do que essa quantidade de matéria, tem que ser outra coisa qualquer, não podem ser anãs brancas. E em 1933, Fritz Zwicky e Walter Budd, ambos nos Estados Unidos, inspirados pela recente descoberta dos neutrões e por se descobrir que um protão e um eletrão, sob a pressão suficiente ao fundirem-se, podem criar um neutrão, propuseram que esses restos mortais de estrelas que fossem mais massivos do que as tais 1,4 vezes a massa do Sol poderiam ser compostos, de facto, por neutrões. Portanto, pela pressão seria suficiente para que os protões e eletrões se aniquilassem e formassem apenas neutrões, e então teríamos núcleos de neutrões ou estrelas de neutrões. Se as anãs brancas já eram pequenas, portanto, uma massa equivalente, um volume equivalente ao da Terra, as estrelas de neutrões são muito mais pequenas ainda, têm algumas dezenas de quilómetros, o tamanho de uma grande cidade. E logo na altura se percebeu que seria muito difícil observar estas estrelas, o que não impediu de teóricos tentarem perceber quais seriam as características destes objetos. Estes objetos são o final de vida de estrelas. As estrelas têm uma determinada rotação, têm um determinado campo magnético, e quando esse corpo enorme das estrelas termina num corpo pequeno com algumas dezenas de quilómetros, devido às leis da conservação da física, a rotação passa a ser vertiginosa e o campo magnético potentíssimo. Estas duas características fazem com que sejam, de facto, objetos exóticos, objetos peculiares. Os eletrões, ao espiralarem ao longo das linhas do campo magnético e ao serem acelerados na direção dos polos do campo magnético, libertam radiação, e essa radiação é visível ao longo do eixo do campo magnético nas duas direções diametralmente opostas. Se, por outro lado, o eixo do campo magnético não estiver alinhado com o eixo de rotação da estrela de neutrões, temos então que esses dois feixes de radiação vão estar a varrer o espaço literalmente como um farol. E se acontecer a Terra estar no campo de varrimento desse feixe, nós vamos estar a ver, a partir da Terra, uma pulsação, literalmente como um farol, uma pulsação exatamente com o mesmo ritmo da rotação da estrela. E foi com base nesta informação que Anthony Hewish e Jocelyn Bell publicaram em 1968 um artigo na Nature em que explicavam que aquilo que estavam a observar, aquelas fontes estranhas no rádio, eram de facto a primeira detecção de estrelas de neutrões, no caso particular, estrelas de neutrões cujo feixe passa pela Terra. E um jornalista chamou de pulsar, pulsating star, ou estrela pulsante, e o nome ficou. Em 1974, Anthony Hewish e um seu colaborador receberam o Prémio Nobel da Física por esta descoberta, do qual ficou excluída Jocelyn Bell. Isto causou bastantes críticas e polémica na altura, porque ela era a segunda autora deste artigo. Ela própria não reclamou, na altura disse que era estudante de doutoramento, e, portanto, modestamente, anos mais tarde até depois veio a dizer que foi muito mais divertido receber prémios quase todos os anos, como aconteceu, do que receber o prémio maior que existe e depois mais ninguém se lembrar dela. No entanto, hoje estamos aqui a recordá-la, e as estrelas de neutrões são dos objetos astronómicos mais produtivos que temos. Elas já foram utilizadas várias vezes para confirmar previsões da teoria da relatividade de Einstein, nomeadamente foram através da ruta de dois pulsares
a rodarem um à volta do outro, que foi feita a primeira detecção indireta de ondas gravitacionais. Aqui temos, também não subi aqui bem a seta, mas é aquela luzinha mais à esquerda e mais acima. Em agosto de 2017, a colisão entre duas estrelas de neutrões foi detectada pela coligação LIGO, a detecção de ondas gravitacionais. Aqui temos a parte visível, que é aquela explosão que é comparável ao centro da galáxia, que é composto por milhares de milhões de estrelas, portanto podem ver a quantidade de energia libertada. Além disso, aqui nesta placa, as sondas Pioneer 10 e 11, que estão neste momento no limiar do sistema solar, levam cada uma placa destas. E esta placa à esquerda podem ver um feixe de linhas que representam 14 pulsares na vizinhança da Terra. E como eu disse que os pulsares são como faróis, e os faróis servem para navegarmos junto à costa, estes pulsares, se estas sondas forem descobertas por extraterrestres daqui a uns milhões de anos, eles, através destes 14 pulsares, podem descobrir o lugar na galáxia onde fica o sistema solar. Se mesmo assim acharem que isto não é fascinante, também as estrelas de neutrões também servem para fazer capas de discos, como é este caso do álbum dos Joy Division, que utilizam uma imagem de uma tese de 1970 com a visualização dos ritmos, precisamente a primeira estrela de neutrões descoberta pela Jocelyn Bell. Gostaria de terminar dizendo que a Jocelyn, durante parte da sua carreira, tem apoiado estudantes, raparigas, estudantes e estudantes de doutoramento provenientes de comunidades menos representadas em física, provavelmente inspirada pela sua própria experiência como a única aluna no curso de física em Glasgow. Alguns poderão perguntar, ok, uma estrela de neutrões tem no mínimo 1,4 vezes a massa do Sol, abaixo disso será uma anã branca, e existirá um limite máximo? Existe sim, mas isso é uma outra história, que eu deixo para o Francisco Lobo. Muito obrigado pela vossa atenção.